Mônica filmando. Vou postar agora no YouTube. O estupro do chefe. Enfia a mão aí, Heloísa. Ele era virgem. Dindinha, enfia a mão no chefe. Que pornografia, enfia o dedo no chefe. Qual é a sua preferência do peru? Olha, eu prefiro ele vivo. Lavado. Lavado. Cheiroso. E vem da internet. Ali, ó. Olha a cagada que ela tá fazendo. Tem que ter uma qualidade. Abre lá o forno, que eu vou botar esse negócio lá. É, mas você tirou toda a cagada. Você amarrou. Mônica, abre o forno. Agora. Bota aqui. Abriu, olha, olha que automático esse forno. Forno automático. Marisa. Marisa, apareceu aqui, Zezinho. Peraí, deixa eu ver as coisas ao mesmo tempo. Peraí, ó, botou o peru no forno. Um momento sexual. É a maionese. Tudo é por causa da maionese. Primeiro faz essa aqui, Michelle. Depois aqui. Michelle, com a sua. Peraí, que nós estamos filmando. O que é isso que você está fazendo, Mônica? Está esperando. Não é, não. Que isso? Que pouco bacon o quê, gente? Que mais chance que eu quero botar o peru no forno? Que peru? Abre aí o forno. Tia, não tem peru, é chester. Ah, eu tenho. Pode dar um pouquinho de azeite. Eu prefiro o chester do que o peru. Não, não tá molhando, não. O telhado é bem grande. Fizeram um projeto especial para não molhar aqui dentro. Parou. Olha que maionese. Vamos provar. Vamos provar a maionese agora. Mas peraí. Você não pode ficar estressada, mãe. É, bom, peraí. Você não pode ficar estressada. Vamos provar a maionese aqui, peraí. É o seguinte. Peraí, olha. Olha, Ana Maria Braga vai provar a maionese. Faz. Eu faço. É assim, ó. Assim, isso todos os dias. Passa por debaixo da mesa. Passa por debaixo da mesa aí. Não dá. E não dá, então volta. Finge só que passou. Aparece do outro lado. Aparece do outro lado. Finge que passou. Saiu. Finge. Saiu. Ei, que delícia. Carolina. Carol. Não, não. Carolina. Pode botar lá de volta agora, pra lavar. É, sua cara de pau. Vai azedar mais. Quer parar de botar a louça aqui, criançada? Não. Alô, criançada. O poço cheio. Ô, Mônica, vai queimar a porcaria da farofa. Criança e um barbalho. Alô, criançada. Um momento histórico. A maionese ficou tá pronta. Essa é a maionese que tem que ir no primeiro lugar. Ok? Professora Marisa, eu vi que te olha. Aê! Está no momento estressado. Olha, eu nunca vi uma maionese tão bonita na minha vida. É digna de uma maionese de pessoa concursada.
É digna de uma maionese de pessoa como cortada. Olha, rostinho de porcelana. Olha, rostinho de mocreia. Olha!